sem descansar, ok? Primeiro exercício, vamos fazer skipping alto, ok? Segundo exercício, vamos ficar em prancha e tocar com as mãos nos ombros, está bem? E o terceiro exercício, vamos fazer lunge para trás, tranquilamente, ok? Vamos fazer... Oh, ainda Carla Beta Maria de Maria Inês Bento Sinfrónio. Não é para vocês, isto é para os meninos. Está bem? Bora. Começamos no primeiro apito, dentro de 10 segundos. Um minuto, não é? Cada vez. Skipping tranquilo. Como vamos fazer agora? Penso que sim. É, vamos fazer aqui. Portanto, agora vamos fazer dois exercícios. 30 segundos para cada um, sem descansar. Descansa 10, aliás, peço desculpa. Deito routine. Ok. Dois exercícios. Fazemos o lanche. Começamos no first whistle. Para, para poder ir atrás.
Era a vez do professor Vitor. Oi? Olá, amigos. Vamos fazer três exercícios. Está bem? 30 segundos cada um. Peça 10. 3 voltas. Primeiro. Vamos. Cada um mais. Trazer. O joelho ao cotovelo, está bem? Segundo exercício, agachamento. Leva os braços para cima, está bem? Isto. Agachamento com salto. Terceiro, vamos falar a mantém, está? Este é o futuro. Segundo apito. Primeiro apito. Já estás com isso. Hã? Já estás com isso.
Quando apitar? Bora! Nem o dia tem que pegar o eixo. Depois descansa. Tabata? Nem tem bananas. Rabata começando. 5, 4. Thank you.
Depois já está aqui.
Começamos com o Lamos, com a mesma perna no chão, vamos à frente e atrás, para o primeiro ritmo. Ora, levantado. Como é que os mimos? Isto não acaba aqui? Vamos chinelo a seguir.